Formado em administração de empresas pela Universidade de Pernambuco, ele fez o curso de gestão pública da Kennedy School, ligada à Universidade de Harvard, nos Estados Unidos. Em 1987, aos 20 anos, esse pernambucano do Recife tornou-se o deputado estadual mais jovem do país. Filho de José Mendonça Bezerra, deputado federal por 7 legislaturas, ele foi vice-governador de 1999 a 2006, durante as duas gestões de Jarbas Vasconcelos, e assumiu a chefia do Executivo Estadual quando o titular se licenciou do cargo para concorrer ao Senado. Eleito deputado federal pela terceira vez em 2014, deixou o cargo em maio de 2016 para assumir o Ministério da Educação de Michel Temer. Para falar, entre outros assuntos, sobre o Plano Nacional de Educação, a nova Base Nacional Curricular Comum e também sobre as eleições de outubro deste ano, o ministro Mendonça Filho é o convidado do Roda Viva desta noite. Boa noite. Estamos ao vivo em todo o país pela TV Cultura, pelas emissoras afiliadas, pelo nosso canal no YouTube e pela nossa página no Facebook. Hoje, a bancada de entrevistadores é formada por Paulo Saldanha, repórter do jornal Folha de São Paulo, Alexandre Schneider, secretário de Educação do município de São Paulo, Natália Cuminali, repórter da revista Veja, Eduardo Deschamps, presidente do Conselho Nacional de Educação e secretário da Educação do Estado de Santa Catarina, e José Luiz Sintra Junqueira, diretor-geral da Faculdade de Medicina e Odontologia São Leopoldo Mandique. Contamos, como sempre, com os desenhos feitos em tempo real pelo nosso cartunista Paulo Caruso. Ministro, seja bem-vindo de volta ao Roda Viva. É um prazer revê-lo aqui no Centro da Roda para tratar de um assunto que é sempre fundamental, educação. Prazer meu. Quando o senhor veio pela última vez, em outubro de 2016, ministro, eu perguntei ao senhor que nota o senhor daria ao ensino no Brasil. O senhor disse que a nota era baixa, entre 4 e 5. Alguma coisa mudou para que o Brasil tenha chegado a uma nota acima de 5 ou não? Mudou o sentido da curva de crescimento a partir da sedimentação de políticas públicas que, no meu modo de ver, foram corrigidas na direção correta. Chegamos, né, a uma nota 6, como é que é? Quando você avalia educação, Augusto, você sabe, não dá para você avaliar no curto prazo. Os resultados são sempre de médio e longo prazo. Se você analisar do ponto de vista de resultado, não dá para chegar a 6. Mas se você analisar do ponto de vista de sinalização e de perspectiva, eu diria que você está numa curva de crescimento bastante positiva, a partir de iniciativas como, por exemplo, a consagração da reforma do ensino médio, que é uma mudança estrutural muito relevante para a educação básica do nosso país, a homologação da Base Nacional Comum Curricular, que era um desejo antigo de todos os educadores do país e que não nasceu na minha gestão, mas que eu pude levar adiante com a equipe técnica competente sob a liderança da professora Maria Helena Guimarães Castro e vários outros colaboradores. E só para ficar nesses dois exemplos, eu creio que a gente conseguiu dar passos significativos para que a gente possa ter uma inflexão positiva na direção da mudança. Perfeito. Natália Cuminali, abra a roda. Ministro, o senhor já anunciou que vai deixar o cargo. Fala-se nos bastidores que o senhor pode ser deputado, governador, senador e até vice-presidente com o Geraldo Alckmin. Qual que é o seu plano? Na verdade, tem muita especulação com relação a isso. Meu foco é Pernambuco. Só pode dar um furo aqui. No... mas continua sendo. Meu foco é Pernambuco. Eu sou deputado federal e tenho dito em Pernambuco, onde resido e tenho a minha base eleitoral, que estou disposto a disputar de novo um mandato de deputado federal e também, como compõe um agrupamento de oposição bastante amplo e expressivo, tendo em vista a realidade daqueles que ocupam o governo estadual, estou disposto também a disputar o mandato de senador ou governador, mas nunca como um projeto pessoal. Se porventura
esse leque oposicionista que se formou em Pernambuco, identificar na minha pessoa alguém que possa liderar um projeto em Pernambuco, naquilo que eu acho que é necessário em termos de mudanças para o Estado, estou disposto tanto a disputar o Senado como o governo do Estado. Vice-presidência, então, fora de cogitação. Natália, primeiro, meu partido tem candidato. Foi lançado recentemente, que é o presidente da Câmara, Rodrigo Maia. E eu sou admirador do trabalho de Rodrigo, que é um líder que se afirmou no Congresso Nacional. E segundo, não existe candidato a vice. Eu, pelo menos, desconheço. Paulo então, Saldanha. Meu caminho certamente será Pernambuco, disputando deputado federal, Senado ou governo, dependendo do contexto dessas forças políticas que estão ao nosso lado na oposição estadual. Paulo. Ministro, boa noite. Recentemente teve uma grande polêmica em relação à disciplina, uma disciplina que tratava o impeachment como golpe na UNB, e o senhor fez comentários de que o senhor ia procurar a justiça, que isso, enfim, feria o papel da universidade. Hoje até a Folha de São Paulo publicou uma matéria sobre uma carta de 100 pesquisadores de universidades importantes dos Estados Unidos, como Harvard, criticando também essa postura. Quero saber do senhor se o senhor ainda permanece com a opinião de que o senhor vai questionar na justiça essa disciplina, e se o senhor acha que a academia não pode contrariar a ideia do governo em relação a esse tema, por exemplo? Bom, Paulo, primeiro, eu nunca disse que ia procurar a justiça, né? Eu disse que poderia provocar órgãos de controle para identificar ou não o uso indevido do espaço público, tendo como propósito exclusivo o interesse partidário, né? Longe de mim de querer tutelar a universidade, todos que me conhecem sabem que sempre agi com respeito às universidades do Brasil, aos reitores e à autonomia universitária. Dentro da própria, na expressão da própria Constituição Federal, o direito à educação é o direito maior. E, evidentemente, que eu não posso imaginar que você possa confundir educação com o estabelecimento de mecanismos apenas de propagação de propaganda política. Então, essa tutela não será minha, jamais será minha, e de qualquer que seja o ministro que ocupa o cargo de ministro da Educação. A gente tem, eu digo muito claramente, esse posicionamento. Ao lado disso, eu acho que é relevante que o debate se estabeleça, até porque muitas vezes... Mas a disciplina não é um debate? O senhor, ao criticar a disciplina... Não, a disciplina não é um debate, até porque o debate ele é importante que ele venha à tona e ganhe espaço na sociedade, até porque, por exemplo, no dia a dia eu recebo muitas manifestações de alunos que são muitas vezes vítimas de bullying dentro da universidade. Há em alguns segmentos um clima de intolerância e o que pressupõe uma universidade é a diversidade, a pluralidade de ideias, a amplitude de conhecimento, com base científica. Então, longe de mim de querer censurar, a UNB é uma grande universidade, tem o meu respeito e o meu apreço. O senhor vai manter algum tipo Paulo, de Paulo, eu preciso girar a roda só. Eduardo, vai deixa... manter ou não algum Paulo, funcionamento? Paulo, não houve iniciativa nesse sentido. Ministro, só um minuto, depois você pode voltar ao assunto, só para não tentar esgotar na primeira interpelação. Muito bem. Eduardo, deixando. Muito boa noite. Eu vou aproveitar e fazer uma pergunta inicial usando um pouco da sua experiência política dentro do Parlamento Brasileiro, né? Dois projetos do Ministério da Educação hoje são dois projetos estruturantes para a educação básica brasileira. Um é a Base Nacional Comum Curricular, a outra é a Reforma do Ensino Médio. Na Reforma do Ensino Médio, em que pese haver um debate sobre a importância dela há algum tempo no país, havia um projeto de lei tramitando no Congresso Nacional desde 2013, que era o PL 6840, né? E o governo, a sua gestão, toma a decisão de apresentar essa reforma no formato de medida provisória por conta da urgência, né, que se tinha em relação a esse tema. Não seria possível, não teria sido possível naquela época fazer, pela sua experiência parlamentar, uma solicitação de regime de urgência, eventualmente no PL 6840, apensando ou sendo apensado a um projeto substitutivo do próprio governo? Como é que vocês fizeram a análise política naquele momento dessa tramitação no Congresso Nacional? Bom, Eduardo, primeiro, a viabilidade de um projeto de lei, ele passaria necessariamente por uma tramitação muito mais longa. O debate sobre a reforma do ensino médio, como você bem colocou, é um debate bastante antigo no Brasil, de pelo menos 20 anos, final da década de 90. Muitos governos tentaram,
muitos governos propuseram a reforma do ensino médio e ninguém conseguiu levar adiante. Nós tivemos a decisão política do próprio presidente Temer, naturalmente a partir de proposta defendida por mim e por minha equipe no Ministério da Educação, no sentido de que pudéssemos promover a reforma do ensino médio. O Brasil está atrasado. 25% dos jovens que terminam o ensino fundamental, eles largam o ensino médio logo de entrada. A gente tem, do total de matriculados no primeiro ano do ensino médio, apenas metade conclui o ensino médio. Então, a gente tem uma tragédia. Temos 1 milhão e 800 mil jovens que nem trabalham nem estudam. Então, esse drama, que é, inclusive, aferido a partir dos indicadores do IDEB, que colocam o Brasil estagnado do ponto de vista de evolução no IDEB a partir de 2011, ou seja, 7 anos que a gente não tem evolução no IDEB do ensino médio, para mim, é algo que exigia providência prática e ação de governo. Houve a decisão política, nós tivemos a aprovação da reforma do ensino médio com ampla maioria no Congresso Nacional e a adesão da sociedade. Você, como secretário de Educação, percebe claramente que há uma adesão e uma manifestação bastante densa de apoio à reforma do ensino médio, inclusive por parte de estudantes, e que é algo que se fazia urgente, porque o Brasil estava absolutamente e ainda está atrasado com relação aos principais países do mundo, Europa, Estados Unidos, Canadá e Ásia, só para ficar nesse campo de exemplificação em torno do mundo. Alexandre Schneider. Ministro, boa noite. Boa noite. Educação infantil. O primeiro Plano Nacional de Educação, em 2000, previu que o Brasil teria que ter 50% das crianças em idade de creche matriculadas. A gente não conseguiu. O novo plano, que vai até 2024, prevê também 50% das crianças matriculadas, a mesma meta. E o Brasil está um pouco distante de chegar lá. Como o Ministério da Educação, como o Governo Federal, pode apoiar os municípios, especialmente neste momento em que os municípios, de um lado, estão pressionados pela falta de recursos e, de outro, pressionados pela Justiça, que é bastante ativa na cobrança de prefeitos e secretários de Educação Brasil afora para que haja ampliação das matrículas em creche? Primeiro, eu acho que você toca num ponto muito importante, Alexandre. A gente sabe que a educação infantil, durante um bom período da nossa história, foi sempre colocada num patamar de inferioridade. E é justamente na primeira infância que os estímulos primeiros às crianças serão determinantes para o seu êxito do ponto de vista até educacional e emocional como ser humano. Então, eu acredito sinceramente que é uma ação de governo necessária, que ela tem que ser compartilhada entre o governo federal e os municípios. Infelizmente, o quadro brasileiro, mesmo numa federação com 8 milhões e meio de quilômetros quadrados, 27 estados, mais de 5.500 municípios, o padrão sempre é de termos um único desenho de solução para todo tipo de política pública. Eu acho que a primeira medida é a gente flexibilizar as políticas para que os municípios tenham mais autonomia na disponibilização de vagas em creches e na educação infantil como um todo. E essa discussão ela é válida, é importante, é evidente que isso tem que envolver mais recursos. Nós assumimos um Ministério da Educação onde o governo anterior prometeu a implementação de 6 mil creches, lançou um edital de 3 mil creches e que, na verdade, só entregou menos de 100. E a gente retomou a programação de investimento na área de creches e pré-escola para que a gente possa ampliar a oferta de vagas na educação infantil de todo o Brasil. E, evidentemente, que essa tarefa ela não pode ser isolada do governo federal, ela tem que ser integrada entre políticas do governo federal e dos governos municipais. José Luiz Junqueira. Primeiro, muito obrigado pela oportunidade de estar presente, Augusto. Ministro, nós sabemos que o FIES é uma oportunidade de ouro para as pessoas que queiram estudar ensino superior e que não conseguiram, por alguma maneira, não atingiram a escola pública. Eu pergunto como vai o FIES novo e se caberia aplicá-lo de alguma maneira ao estrito senso, à pós-graduação em estrito senso, com o objetivo de ampliar a quantidade de pesquisas, patentes, para que não fique uma coisa muito diretamente ligada só à escola pública, que de alguma forma anda com dificuldade. Eu acho que as mudanças que foram introduzidas no FIES foram muito positivas e bem-vindas, porque nós tínhamos no FIES antigo
um colapso iminente, né? Ele produzia um rombo total de cerca de 32 bilhões, o que comprometeria fortemente e fundamentalmente a sua sustentabilidade em termos de médio e longo prazo. A inadimplência atingida foi de cerca de 46%, o que mostra claramente que não dava para continuar como estava. Nós introduzimos mudanças que passam necessariamente pela criação de 3 níveis e 3 programas dentro do próprio FIES. Uma primeira etapa que atende a população de baixa renda até 3 salários mínimos, com juros zero. Anteriormente, o juro praticado era de 6,5% ao ano. O segundo FIES, que é intermediário, que conta com recursos, inclusive, dos fundos constitucionais para atender as regiões Norte, Nordeste e Centro-Oeste. E um terceiro FIES, que ele é mais dentro do mercado privado. O FIES 2 e o FIES 3 pode atender até faixa de renda até 5 salários mínimos. Então, eu creio sinceramente, doutor Junqueira, que nós temos, com as mudanças introduzidas, hoje um FIES que ele é sustentável, que prioriza os mais pobres e que ampliou, inclusive, a oferta de contratos para esse ano 2018. E após, São Paulo, 250 mil contratos para mais de 300 mil contratos esse ano é a programação do Ministério da Educação. Paulo, eu interrompi uma pergunta que você estava fazendo, se quiser retomá-la, Paulo. Não, eu queria já partir para uma outra pergunta que tem a ver com o ensino médio, que o Deschamps começou. A reforma do ensino médio traz a oportunidade do aluno escolher qual o caminho, né, entre 5 linhas, mas no Congresso, quando passou a medida provisória, não se colocou a exigência dos estados oferecerem mais de uma linha, ou seja, os estados em geral que dominam aí as matrículas de ensino médio podem oferecer apenas uma das linhas, né, ou português, ou matemática, ou ciências da natureza. E além disso, tem mais de 50% dos municípios no Brasil que tem uma escola de ensino médio, e já com muitas dificuldades de falta de professores. O que o MEC vai fazer para que não haja uma desigualdade, que algumas cidades tenham, de fato, os alunos, algumas escolas, os alunos possam escolher e, na maioria das escolas, eles não possam escolher, por exemplo, em metade dessas cidades do Brasil? Bom, na verdade, desigualdade nós temos atualmente, né? Você tem uma distorção e uma distância muito grande entre realidades do próprio Estado a partir de um ensino médio, hoje, que ele é padronizado, único para todos. Nem todos têm acesso a um nível médio de excelência, de qualidade, né? Ele é enciclopédico, ele expulsa os jovens da escola, os jovens não se identificam com o modelo antigo do ensino médio, é pouco atrativo, portanto. Eu citei, inclusive, a estatística de que 25% dos jovens que terminam o fundamental sequer começam o ensino médio, então você tem uma distância muito grande. E o mundo todo evoluiu para um ensino médio mais flexível, que ele vai respeitar duas áreas obrigatórias para os 3 anos, português e matemática, e a Base Nacional Comum Curricular, que contemplará áreas de conhecimento, mas nas mais diversas áreas, química, física, história. Mas a base do ensino médio está só em português e matemática agora, né? Paulo, eu preciso girar. Eduardo, todas as áreas. Eu vou entrar um pouquinho nisso. Todas as áreas de conhecimento estão contempladas na Base Nacional Comum Curricular. Vamos combinar que a gente faz uma pergunta, por vez, depois volta ao assunto, porque senão a gente desequilibra tudo aqui. Eduardo, depois na. Ministro, então vou continuar na questão da reforma do ensino médio, um pouco nisso que o Paulo estava falando, né? Uma das grandes polêmicas na época da discussão da reforma do ensino médio, quando foi lançada a medida provisória, dizia respeito à retirada, entre aspas, né, da obrigatoriedade da oferta dos componentes de educação física, sociologia, filosofia e arte. Isso deu uma polêmica danada, a gente como secretário acompanha muito isso, né? Recentemente, na apresentação da base do ensino médio, não apareceu ainda, não chegou ainda ao Conselho Nacional de Educação a nova proposta da base, mas algumas matérias já indicam, né, de que vai seguir a lógica da obrigatoriedade de língua portuguesa e matemática, porque isso inclusive está na lei,
e o restante vai ser tratado por áreas, né? E procurando trabalhar de maneira mais interdisciplinar. O senhor não teme, essa é a pergunta que normalmente chega para nós, né? O senhor não teme que, eventualmente, esse trabalho mais interdisciplinar não pode fazer desaparecer alguns conceitos importantes dessas áreas que não estão mais colocadas como obrigatórias, como componentes curriculares? Não entendo que isso possa ser uma preocupação. Até porque você tem o padrão do ensino médio brasileiro, comparativamente ao que ocorre na Europa, nos Estados Unidos, é bem inferior. E eu acredito sinceramente que você pode ter os conteúdos garantidos a partir da base, mínimos, nas mais diversas áreas de disciplinas anteriormente apresentadas e, ao mesmo tempo, foco reforçado português e matemática, inclusive com ampliação da carga horária obrigatória. Apenas 5 estados, eu creio, no Brasil, hoje tem como obrigação 5 horas diárias. E a gente vai ampliar isso para que todos os estados do Brasil tenham o mínimo de 5 horas, o que é um grande ganho em termos de qualidade para a educação do Brasil. Natália faz a última pergunta do primeiro bloco. Minha pergunta é na mesma linha. O Brasil é um dos piores países no mundo em ensino de ciência, segundo o PISA. E agora, se esse novo modelo curricular não pode agravar o cenário, formando uma geração de alunos distante do conhecimento e, consequentemente, afastando ainda mais o Brasil da produção científica? Pelo contrário, Natália. Eu acho que a mudança introduzida no ensino médio ela vai possibilitar que a gente possa ganhar mais espaço. O Brasil ocupa entre a 59ª e a 66ª posição em ciência, matemática e português, por exemplo, no PISA, o que é uma tragédia. A gente tem que corrigir isso. Vamos para um rápido intervalo e voltamos já já com o ministro da Educação, Mendonça Filho. Estamos de volta ao vivo para o segundo bloco da entrevista com o ministro da Educação, Mendonça Filho. Ministro, nós falávamos de problemas, né, em algumas disciplinas, algumas matérias do ensino brasileiro. E no fim de fevereiro, um relatório do Banco Mundial estimou que o Brasil ia demorar 260 anos para atingir o nível educacional de países desenvolvidos em leitura. E 75 em matemática. Qual é o problema nessas duas disciplinas especificamente? Bom, na verdade não há um problema isolado, eu acho que isso é um conjunto, né? Mas 260 anos é muito tempo. Não, isso é absurdo. Na verdade, eu acho que um país que é entre a 8ª e 10ª economia do mundo não pode ter uma educação do nível que o Brasil tem. Isso, para mim, é uma tragédia, né? Tá. Você tem aí mais de 50% das crianças no terceiro ano fundamental sem que possa ter suficiência em termos de performance, em termos de alfabetização. Perfeito. Leitura e matemática, por exemplo. Isso, para mim, é alguma coisa inaceitável. É. A gente tem que reforçar. Nós lançamos recentemente um programa Mais Alfabetização, que atacará justamente esse problema, auxiliando os municípios no que diz respeito à questão da alfabetização, para que a gente possa melhorar o desempenho. Uma outra questão... É o município que tem essa missão. Uma outra questão muito relevante é de respeito à questão da formação de professores. Atrair bons professores e formar bem os professores. A gente reforçou e reformulou o PIBID, que era um programa antigo, herdado do governo anterior, com mais foco, com a participação dos estados e municípios, e lançamos recentemente um programa chamado Residência Pedagógica, para a fase final de formação dos professores, que deve contribuir fortemente para que a gente melhore a qualidade na formação, inclusive com a vivência prática dentro da sala de aula, com professores mais experimentados. E tirando um pouco da experiência dos médicos, que depois de formados, eles têm uma fase de formação dentro de hospitais e unidades de saúde, que complementa a formação do médico. Então, o professor dentro da sala de aula vai ter uma experiência prática, uma didática bem melhor. Então, não dá para simplificar o problema, mas eu creio sinceramente que o Brasil pode... Estamos no caminho. O Brasil pode revolucionar a área da educação. A Coreia conseguiu isso. Na década de 60, eles tinham
tinham uma condição social inferior à nossa. Por que é que outros países conseguiram e nós não conseguimos? Nós pudemos conseguir. Zé Luiz. Ministro, o senhor é um homem público experiente, um gestor competente, tem a humildade de saber se cercar das melhores pessoas sempre e tem tido um comportamento de tentar acertar sempre e tem andado pelo Brasil. Nós que trabalhamos na educação há muitos anos, sentimos o outro lado da mesa. E eu sempre tive uma dúvida de fazer uma pergunta ao ministro da Educação. Por favor. Qual a sua ideia prática para educar o brasileiro? Ideia prática? Uma receita. Pô, é uma receita que não dá para simplificar, né, Junqueiro? Eu acho que você tem experiências no mundo todo e necessariamente o Brasil precisa incrementar aquilo que o Schneider falou há pouco e avançar na educação infantil, que é um programa muito relevante. Precisa melhorar e muito a questão da alfabetização. Sem alfabetização adequada, você não tem um bom desempenho do ponto de vista educacional para todas as etapas na formação de uma criança, de um jovem. Você precisa investir forte na formação de professores. O Brasil é um país naturalmente bem grande, onde há corresponsabilidade de atuação na área educacional envolvendo estados, municípios e o próprio governo federal. Então, você precisa ter uma mobilização da sociedade. E eu acho que a gente precisa fazer com que a educação deixe de ser apenas um assunto dos governos. Historicamente, no Brasil, a educação sempre foi assunto dos governos, nunca foi assunto da sociedade. A classe média tem o seu filho estudando em uma escola privada e muitas vezes não se dá conta do tamanho do desafio para a grande maioria dos brasileiros. Então, a gente tem que mobilizar socialmente, tem que ter o verdadeiro controle social, a pressão social em favor de uma educação que possa revolucionar o país, porque o Brasil perde muito do ponto de vista social, crianças, jovens, muitas vezes tomados e dragados pelo caminho das drogas, justamente por falta de oportunidade. Agora, ministro, antes da pergunta do Alexandre Schneider, eu digo o seguinte: por que as professoras do tempo em que eu estudei, por exemplo, há 50 anos que estudei no ensino fundamental, eram tão melhores que as atuais? Eu sempre estudei em escola pública. Era o ensino primário, secundário naquela época, depois superior, sempre. E por que hoje a elite que pode escolher põe no ensino privado, que é bem mais eficiente? Do ponto de vista da educação básica, você fala. Do ponto de vista da educação básica. Bom, primeiro que os professores do Brasil, infelizmente, perderam muito prestígio, né? Infelizmente, eu digo isso. A profissão de professor, na sua época, era uma profissão de alto prestígio social. E tinha até, eu digo, em termos de remuneração, talvez, uma remuneração ainda mais atrativa comparativamente a outras profissões. Sim. Era muito comum no interior, as cidades do interior, a elite daquele município ser composta do gerente do Banco do Brasil e professores. Isso foi perdendo peso e perdendo atratividade para bons profissionais. A boa formação também foi perdendo espaço também para os professores. Eu acho que você tem que retomar isso, que passa necessariamente por aspectos relativos à remuneração. O Brasil não é um país que investe pouco em educação, ao contrário do que se diz. A gente investe cerca de 6% do PIB, comparativamente à média dos países membros da OCDE. Nós estamos até num patamar mais elevado, mas nós investimos pouco na educação básica e muito na educação superior. Há um estudo até do Banco Mundial, Augusto, que coloca o Brasil como investimento europeu no ensino superior e subinvestimento, talvez, africano na educação básica. A gente tem que corrigir essa distorção. A gente tem que aplicar mais investimento na área da educação básica. Schneider. Bom, ministro, depois Natália. Retomando um ponto que o Paulo trouxe, a gente está aí com a nova base, com a reforma do ensino médio e, como diria o velho escritor, o diabo mora nos detalhes, né? Na implementação
né? São duas reformas que estão propostas aí. E ela se dará pelos estados e pelos municípios. A gente tem poucas experiências de regime de colaboração no Brasil, com exceção do Ceará, que tem uma tradição já nisso há muitos anos. A gente não consegue construir entre as redes estaduais e municipais um regime de colaboração efetivo, e a União também. Como que o MEC pensa nesse processo de implementação? Como a gente vai chegar na sala de aula, vai chegar no professor, que é quem, no fundo, vai aplicar essa reforma na prática? Bom, primeiro o MEC reservou 100 milhões de reais para a implementação da Base Nacional Comum Curricular e discussão com estados e municípios. A gente tem recursos que estarão sendo disponibilizados para esse fim. Né? Segundo o aspecto relevante de que você possa auxiliar tecnicamente estados e municípios na busca da construção de currículos compatíveis e respeitando o que a base curricular propõe, os marcos da base, os objetivos de aprendizagem que estão presentes na base e, ao mesmo tempo, mobilizar secretários municipais, dirigentes relacionados à área da educação, diretores de escolas e professores, sobretudo, para que a gente possa ter uma boa implementação. O importante da base é que ela vai assegurar para o estudante de São Paulo, o estudante do Amazonas, os mesmos objetivos de aprendizagem. Hoje você tem muita distorção e distância entre realidades distintas dentro de um mesmo país, do norte para o sul, para o centro-oeste. Quando você garante os mesmos objetivos e você assegura a construção de currículos que possam chegar ao mesmo padrão de conhecimento para todas as crianças, você está evoluindo de forma bastante positiva e eu creio sinceramente nesse modelo de cooperação e de colaboração entre estados, municípios e o governo federal. Natália e Eduardo. Ministro, a gente tem no Brasil um problema que é a multiplicação dos cursos de ensino superior. O exemplo clássico é das faculdades de medicina, que acabam fazendo novos cursos na escola e colocam gente que não está preparada para atuar. Mas também tem outros casos, como os advogados, até os veterinários reclamam. O senhor reconhece isso como um problema e o que foi feito para talvez solucionar isso? Bom, primeiro, com relação aos cursos de medicina, você tem um aspecto ainda mais preocupante, que diz respeito à questão da qualidade. A formação de um advogado de má qualidade, ele não vai implicar no comprometimento de vidas. Um médico mal preparado, evidentemente, que é uma situação ainda mais complexa e difícil de você aceitar, porque ele está lidando com vidas humanas. E, evidentemente, que você tem que ter uma política pública que assegure a expansão da oferta de vagas na formação médica no Brasil, mas com cautela, com responsabilidade. Tudo que nós cumprimos do ponto de vista de expansão de oferta de faculdades e vagas na área de medicina, por exemplo, foi a partir de decisões tomadas antes da nossa gestão. Dois editais que foram aprovados, basicamente, inclusive, a partir de um julgamento do próprio Tribunal de Contas da União, que asseguraram direito com relação a que essa oferta adicional de vagas pudesse ser levada adiante. O Brasil duplicou em pouco tempo a oferta de matrículas na área de educação, de formação médica, o que para mim é suficiente. Eu, inclusive, propus ao próprio presidente Temer que ele pudesse agora decretar uma espécie de moratória para que a gente possa ter uma avaliação mais apurada com relação à formação médica. Outras profissões, nós estamos abertos. No caso de direito, você tem um filtro muito relevante, que é a avaliação da própria ordem, né? E o advogado, ele só pode se habilitar para a profissão se ele passar no exame da ordem. Então, você tem um filtro natural relevante e também não tem o mesmo impacto com relação ao cuidado, com relação a vidas humanas, como a questão da formação médica, que ela é muito, muito importante. Só um mini complemento, Augusto. Claro. Claro. Essa proposta que o senhor fez para o presidente Temer deu em alguma coisa? De fato, sim. Pararam de... O presidente recepcionou ela de forma positiva e apenas a gente está na decisão a tomar, que
que deve se dar ainda durante esse mês de março. Se porventura será um ato do presidente, se for um ato do presidente, será um decreto, uma portaria ministerial que, nesse caso, eu assinarei. E aí eu posso te assegurar que até o final da minha gestão esse assunto vai ser decidido para que a gente possa avaliar a formação médica, priorizando qualidade na formação para que a gente tenha bons profissionais ligados à área de saúde, principalmente porque afeta vidas humanas e a gente precisa ter um cuidado ainda maior com relação à formação profissional. Eduardo e Paula. Ministro, vou voltar um pouquinho para a educação básica, até porque é por ali que a gente vai chegar com bons profissionais na educação superior também, né? Eu queria falar de alfabetização. Na verdade, é uma pauta que o Brasil está tratando ainda no século XXI, que foi resolvida na maioria dos países até metade do século XX. Ou seja, nós temos ainda um processo de alfabetização muito precário. O Pacto Nacional pela Alfabetização na Idade Certa, ele preconizava que até os 8 anos a criança, ou seja, terceiro ano do ensino fundamental, a criança tivesse alfabetizada. E a gente sabe que filhos de classe média alta, ou seja, que estejam na escola particular, na escola privada, eles são alfabetizados no primeiro ano. Com 6 anos de idade já tem esse processo de alfabetização. O MEC agora, ao lançar a Base Nacional Comum, ele trabalha melhor em relação ao anterior, ele trabalha com uma alfabetização até o segundo ano, mas a gente não deixou esse sarrafo ainda um pouco baixo, não seria bom ter aumentado um pouquinho mais o sarrafo, até porque a experiência de Sobral prova que é possível a gente fazer um processo de alfabetização mais intenso e garantir essa alfabetização plena para todas as crianças. Né? Para aumentar o sarrafo, você significa... Primeiro ano, trazer para o primeiro ano mesmo. Primeiro ano, isso. Fundamental. Para mim, eu sou simpático à tese, Eduardo. Não daria para a gente fazer uma guinada radical, até porque havia uma aceitação e até uma tese defendida por setores da educação brasileira, principalmente mais vinculados à esquerda, de que a alfabetização até os 8 anos deveria ser um objetivo a ser aceito pelo Estado brasileiro, que para mim isso é uma tragédia e um absurdo. Como é que pessoas que se dizem preocupados com relação à formação educacional de crianças querem que o filho do pobre se alfabetize até os 8 anos de idade e o filho da classe média até os 6 anos de idade. Ou seja, o filho do pobre ele já começa com a distância logo no começo da sua vida educacional enorme para o filho da classe média. Isso produzindo justamente desigualdade, iniquidade. Isso é inaceitável. Nós antecipamos, como você bem colocou, esse é um dos pontos mais relevantes da Base Nacional Comum Curricular e acho que é um objetivo a ser buscado, que a gente possa fazer com que se dê a alfabetização até os 6 anos de idade. Essa é uma meta a ser alcançada numa etapa posterior. A gente tem que buscar boa alfabetização, já que mais da metade das crianças do Brasil elas têm uma alfabetização insuficiente, o que compromete a vida educacional ao longo de todas as etapas da educação básica. Ministro, o senhor comentou que o nível educacional no Brasil é inaceitável, comentou sobre exemplos como o da Coreia, que teve resultados incríveis, mas teve um investimento em educação lá muito forte, né? O senhor comentou que o nosso investimento em relação ao PIB, ele é próximo aos países da OCDE, por exemplo, mas o nosso investimento por aluno, ele é muito inferior, né? Até o próprio diretor de educação da OCDE deu uma entrevista falando que o Brasil gasta pouco em educação, comparando quando gasta por aluno, que é um quarto do que gasta, mais ou menos, na média, os países ricos. No Plano Nacional de Educação, tem dispositivos, metas ali para aumentar o gasto público com educação, principalmente com custo aluno qualidade, que faz a União ter maior protagonismo no financiamento da educação, não deixar só nas mãos dos estados e municípios. Esse dispositivo já era para ter sido feito, até agora ele não está parado, eu gostaria de saber o porquê. E o próprio PNE não é mais citado no orçamento do governo federal. Por que o governo federal ignora o PNE e por que o governo não toma, de fato, uma atitude em relação ao financiamento para que a educação realmente mude de status? Não, primeiro, eu acho que uma correção. Nós não ignoramos o PNE, até porque a Base Nacional Comum Curricular compõe o Plano Nacional de Educação e nós atingimos e cumprimos ela dentro da nossa gestão. Segundo aspecto, aumento de matrículas em tempo integral. Nós tínhamos aí menos de 300 mil matrículas em tempo integral na educação de nível médio no Brasil. Em menos de 2 anos, nós asseguramos 500 mil matrículas em tempo integral para o ensino médio do Brasil. A meta do PNE é que nós possamos atingir 25%
do total de matrículas no ensino médio em tempo integral. Ou seja, a gente garantiu em 2 anos uma contribuição excepcional no governo do presidente Temer. 500 mil novas matrículas. Nós quase triplicamos, em termos de garantia, a oferta de matrículas em tempo integral, que faz a diferença, que melhora a qualidade e que significa mais proteção para as crianças, para os jovens no nível médio do nosso país. Então, eu citei 2 metas do Plano Nacional de Educação que foram, eu digo, perseguidas ou atingidas na nossa gestão. Então, não tem nada contra o Plano Nacional de Educação. Mais global. Eu só queria fazer uma colocação. Tentar que os salários sejam melhores. O Paulo, o grande... Pois a resposta, o Schneider. Schneider? Não, pode responder. Posso responder, a Paulo? Não, eu só queria fazer uma reflexão que, na verdade, é o seguinte. Essa tese, que ela é restrita tão somente a investimento, ela fracassou no Brasil. Nos governos do PT, nós saímos de 43, 42 bilhões de orçamento no Ministério da Educação para praticamente 130, 135 bilhões, ou seja, triplicamos o orçamento do MEC. E estagnou do ponto de vista de performance os indicadores na área da educação. Então, eu defendo mais investimento na área da educação, mas investimento com resultado. Não adianta você aumentar investimento e desperdiçar dinheiro público, como muitas vezes aconteceu nas gestões anteriores à minha. Então, o foco, a qualidade da aplicação dos recursos é algo muito importante, não só na educação, mas em todas as outras políticas. Schneider. Na área da educação básica é baixo. E eu disse isso. Paulo, deixa eu girar. A gente tem um sobreinvestimento na educação superior, comparativamente à média dos países em desenvolvimento, e um baixo investimento na educação básica. Eu defendo ampliarmos o investimento na educação básica. Schneider. E depois, Zé Luiz. Voltando aqui à educação infantil, mas falando também de recursos. Hoje a gente tem no Fundeb o mesmo... custo aluno, o mesmo valor por aluno para a educação infantil do que para o ensino médio. E a educação infantil é efetivamente muito mais cara do que o ensino médio. A gente vai discutir novamente a renovação desse fundo nos próximos anos. Qual é a posição do senhor? O senhor acha que deveria haver um ajuste em relação a isso? Bom, eu acho que a gente tem que levar em consideração qual o custo real, né? Uhum. Para que a gente possa atender todas as etapas da educação. E nessa discussão da renovação do Fundeb, que tem a sua vigência até 2020, a gente tem uma oportunidade para que a gente possa discutir essa renovação tendo como base as várias etapas, educação infantil, fundamental e até o ensino médio. O ensino médio com o incremento da educação em tempo integral, que nós vivenciamos como uma experiência muito positiva no governo de Pernambuco, ainda no governo Jarbas, e que eu fui vice, eu acho que é um caminho, absolutamente necessário. Mais crianças e jovens em educação em tempo integral são crianças protegidas. É evidente que a gente tem que cuidar também da educação infantil e do apoio à educação infantil com a alocação de recursos até do governo federal. Zé Luiz. Isso, trazendo um pouquinho de novo a conversa para o ensino superior. Um tipo de financiamento que não fosse o FIES para pós-graduação em estrito senso, que gera pesquisa, que gera patente, um tipo de fundo, alguma coisa. Existe um projeto do Agrippino Maia tentando jogar um fundo que possa financiar esse tipo de ação. Qual a sua opinião sobre isso, de financiar após estrito senso e tudo mais? No aspecto do fundo de inovação, agregando naturalmente aí estímulos e apoio a iniciativas na área de inovação, ou seja, uma conexão mais estreita entre academia, universidades e centros de pesquisa com o mercado privado, eu acho que é muito positivo. Eu tenho, inclusive, debatido com o senador Agrippino para que a gente possa acelerar no Senado Federal a aprovação dessa proposta, que já passou pela Câmara Federal. É uma proposta que tem, inclusive, uma grande aceitação da academia, a CAPES, que é o nosso órgão de apoio à pesquisa e à formação de pós-graduação, tem, inclusive, participado intensamente dos debates. Então, eu apoio a iniciativa. É um debate que hoje está presente no governo e que poderá, eu creio que nesse semestre, virar lei.
Ministro, o senhor, por tudo que o senhor está dizendo, a educação, como sabemos, é fundamental. Por que o senhor não continua no cargo, já que o senhor tem a oportunidade de fazer tantas mudanças importantes que vão influenciar por várias gerações aí o destino do Brasil? Augusto, na verdade, mesmo que eu continuasse no cargo, o meu prazo como ministro teria um deadline, que seria 31 de dezembro deste ano. Até porque... E esse tempo é insuficiente para fazer mais coisas? É, insuficiente, ou seja, não teria qualquer garantia, e até seria pretensioso da minha parte, de continuar à frente do Ministério da Educação para um governo que sequer... Nós sabemos quem liderará como presidente da República, né? Então, nós teremos eleições esse ano e, evidentemente, que eu acho que uma das contribuições que nós oferecemos, eu queria destacar isso, é colocar o debate da educação num patamar elevado. Se debateu muito a educação nos últimos tempos, mesmo num ambiente bastante conturbado do ponto de vista institucional e político. Nós temos 2 minutos e meio para pergunta e resposta. Vamos tentar simplificar. Ministro, o senhor conseguiu acelerar as reformas educacionais em tempo recorde. E, ao mesmo tempo, enfrenta algumas críticas dos especialistas, eles dizem que o senhor não considerou evidências científicas. A pergunta é, o senhor acha que conseguiu conciliar a velocidade com qualidade? Creio que sim. Até porque a formação do meu time técnico, Natália, é uma formação de altíssima qualidade. Eu citei há pouco a professora Maria Helena, que é minha secretária executiva, mas se você analisar os secretários nacionais, todos são muito qualificados, experimentados. Presidente do INEP, Marinês Fini, que é outra professora renomada. Nenhuma falha, então, ministro? Não, falha sempre tem. É impossível você ter qualquer ação humana que não tenha falhas. Mas a gente produziu muita diferença e muitos ganhos. O Enem, por exemplo, a gente modificou estruturalmente, garantindo mais conforto e mais segurança para os jovens. A gente tinha uma aplicação do Enem sábado e domingo. A gente tem agora 2 domingos. Tem uma realidade que pode-se dizer de mudanças num curto espaço de tempo bastante relevantes para a educação brasileira. Vamos para outro breve intervalo e voltamos já já com o ministro da Educação, Mendonça Filho. Voltamos ao vivo para o terceiro bloco da entrevista com o ministro da Educação, Mendonça Filho. Como esse bloco é um pouco mais curto, um pouco não, é a metade dos anteriores, eu abro mão da minha pergunta e já começamos com José Luiz Junqueira. Ministro, na sua visão, o ensino superior brasileiro vai bem? Tanto nas escolas públicas quanto nas particulares, que eu insisto em não chamar de privadas, eu chamo de particulares. E o que devemos fazer, o que se deve fazer para modificar a escola pública e a particular quanto ao ensino superior? Bom, a gente tem universidades que vão numa boa direção, com boa qualidade, e instituições privadas que pode-se dizer que têm padrão até internacional e também públicas também. A USP é uma grande universidade, indiscutivelmente, Unicamp e algumas federais também têm excelência em várias áreas de conhecimento. Agora, tem muita escola ruim, né? Tem muita escola ruim. Também. Isso não exime a necessidade de que a gente possa discutir o tema reforma universitária, e aí eu não tenho uma solução mágica para o tema, mas o debate sobre universidade aberta, ampla e que possa produzir cada vez mais contribuições importantes para a sociedade é algo presente. O Brasil tem uma relevância muito grande na educação superior do mundo, mas não tem a proporção do nosso tamanho econômico. A gente não tem uma universidade entre as 100 melhores do mundo. Então, eu acho que é uma meta a ser alcançada. A gente tem uma universidade que possa, ou universidades no plural, que possam ter o desempenho e o padrão de muitos países do mundo, mesmo sendo uma economia extremamente relevante. E a busca para que a gente possa aprimorar mais, gerar mais oportunidade para os mais pobres, porque a gente tem um contrassenso no Brasil. A classe média e os mais ricos estudam nas universidades
públicas, majoritariamente. E os mais pobres buscam as universidades e faculdades privadas. Então, para produzir justiça social, equidade e oportunidade, evidentemente que a gente tem que melhorar essa equação, onde os mais pobres tenham mais oportunidade nas universidades. As escolas particulares de ensino superior têm se esforçado muito para atingir grandes... Algumas, né? Esforçado muito para atingir metas internacionais. As escolas públicas, essas que o senhor citou também. E as outras? Bom, como eu disse, não tem um padrão único, né? Cabe ao Ministério da Educação avaliar a qualidade e avaliar desempenho das instituições de ensino, até porque isso está determinado até na própria Constituição Federal, e transparência, números que sejam avaliados periodicamente, é algo fundamental para que a gente possa, pela boa competição, termos um desempenho acompanhado pela sociedade como um todo. E é o que eu disse, a universidade precisa estar cada vez mais aberta aos mais pobres para que a gente possa produzir equidade e oportunidade. Obrigado. Ministro, tem se multiplicado recentemente nas câmaras municipais, assembleias legislativas, projetos denominados escolas sem partido, que visam, de alguma forma, controlar a atividade do professor em sala de aula. Eu queria saber qual que é a sua opinião sobre esses projetos. Bom, Alexandre, eu já me manifestei várias vezes com relação a esse tema. Eu entendo que não é por intermédio de um projeto de lei que você vai regular essa questão. Eu acho que o controle social de pais, alunos, da própria comunidade educacional é que deve ser exercido para que você tenha professores eticamente comprometidos, bem preparados e que ensinem de forma abrangente aquilo que deve ser ensinado, ou seja, uma escola plural, ampla e representativa. Eu não acredito no caminho de uma imposição legal. Eu não compartilho da tese, já reiterei isso diversas vezes, de que você possa instituir uma espécie de tribunal de ideias. Eu acho que o Brasil, muitas vezes, a gente tem guetos que dominam setores da educação. O melhor que pode se oferecer é o debate. O debate produz um contraditório onde essas pessoas que querem dominar como um aparelho o espaço escolar, elas estarão sendo submetidas a um certo constrangimento público. Então, liberdade plena para professores e para as escolas. E a vigilância tem que ser exercida dentro do aspecto absolutamente do controle social e não a partir de uma lei específica. Eduardo Deschan. Ministro, a gente fala muito da educação, normalmente pensando da pré-escola até a universidade, né? Que é o principal foco do Ministério da Educação. E o Brasil tem crianças, principalmente nas faixas menos favorecidas, com muitos problemas, inclusive no início, né, da infância. O Jim Heckman ganhou o Nobel da Economia, tratando exatamente da importância e do retorno que você tem para cada dólar que você investe na primeira infância, de 0 a 3 anos, em relação ao restante, né, os ganhos para a economia desse processo. Agora, isso não é um papel que apenas o Ministério da Educação vai conseguir realizar. Então, vou aproveitar a pergunta da Natália lá do começo e fazer uma pergunta hipotética ao senhor. Se o senhor fosse vice-presidente da República, ou eventualmente até presidente da República, como é que o senhor faria, pelo conhecimento de gestão que o senhor tem, para fazer a integração das áreas, para que a gente pudesse ter um projeto efetivo no país que desse conta dessa preparação, do cuidado com as crianças na primeira infância, já no pré-natal até o pós-natal e depois até os 3 anos, que não é só construir creche? Qual seria o plano que o senhor imaginaria poderia ser implementado para esse ganho, que depois se reflete nos ganhos na educação mais adiante? Bom, Eduardo, primeiro tirar o chapéu de presidente e de vice-presidente. Vou oferecer minha contribuição apenas como brasileiro e alguém que tem responsabilidade atuando no MEC atualmente, no Ministério da Educação. Eu compartilho a sua visão de que a educação infantil é muito importante. Já foi provado por pesquisadores e estudiosos de que na primeira infância se determinam muitos aspectos emocionais e que podem comprometer ou não o desempenho de uma criança ao longo das suas etapas na sua vida educacional e na sua formação como ser humano, o que torna fundamental que o Estado possa atuar de forma ativa
na educação infantil. E aí, essa atuação não pode ser restrita aos municípios, precisa ser compartilhada com estados e também o governo federal. Então, eu acredito, sinceramente, que um país das dimensões do Brasil, ele não pode ter solução única. Eu creio, sinceramente, que para assistir crianças, a gente não pode ter um modelo único. Eu acho que o erro do governo anterior foi conceber um modelo de creches e pré-escolas como se, porventura, a gente tivesse uma realidade a mesma da sua Santa Catarina ao Amazonas. A gente precisa diversificar os modelos, ampliar o leque de atuação para que a gente possa atender melhor as crianças do Brasil. Então, amplitude, diversidade, pluralidade no atendimento, com criatividade, nos locais dessas crianças na primeira infância. Paulo. Ministro, o senhor comentou agora sobre escola sem partido e tem uma agenda da escola sem partido que é em relação à identidade do gênero e de tentar limitar esse tipo de discussão na escola. Na reta final da aprovação da Base Nacional Comum Curricular, o MEC suprimiu pelo menos 10 menções à identidade do gênero do texto do currículo de vários lugares e de vários anos, né? Vários especialistas nesse tema falam que trabalhar isso na escola é uma necessidade em conta da realidade de violência contra a mulher, homofobia, intolerância, que esse é um assunto que tem que estar na escola num currículo inovador, num currículo contemporâneo. Quem convenceu o MEC a tirar? Foi o senhor? O que a sociedade ganhou com essas supressões? Bom, Paulo, primeiro, eu acho que não dá para você limitar essa discussão com relação à Base Nacional Comum Curricular a tarefa e a missão do próprio Ministério da Educação isoladamente. Essa é uma tarefa compartilhada, integrada. Quem opinou do ponto de vista final, inclusive com relação ao aspecto relativo à questão de gênero, foi o próprio Conselho Nacional de Educação. E aí o aspecto mais relevante que você tem que considerar é o aspecto que a base é democrática, ela respeita as diferenças, ela é plural, ela é ampla, ela tanto é ampla que ela foi muito bem aceita por educadores na sua grande maioria. Agora, evidentemente que eu não posso ficar, eu diria, submetido a uma polaridade em setores com relação a uma visão mais, eu diria, conservadora e às vezes até ultraconservadoras, e do outro lado, pessoas que querem introduzir dentro da escola uma ideologia de gênero que a própria família brasileira não aceita. Então, esse termo não existia na base do dia do gênero. Sim, há movimentos nessa direção. Estou falando de dois polos bem distintos. Então, eu acho que a concepção mais adequada foi a concepção que foi definida e aprovada pelo Conselho Nacional de Educação, cujos membros foram definidos, inclusive, antes da minha gestão, a sua grande maioria, ainda nos governos do PT. Então, ela é bem ampla, representativa, plural e respeita as diferenças. Natália. Ministro, a minha dúvida é em relação à educação física no novo currículo. Como que ela fica? Como fica o incentivo à prática de esportes se você tira ela do currículo, sendo que a gente vive num país que tem um aumento exponencial de obesidade entre os jovens? Na verdade, não foi retirada do currículo. A base contempla, ela contempla a educação física. Ela está presente na Base Nacional Comum Curricular. E é algo que estará, naturalmente, fazendo parte da formação e da definição dos currículos das redes de educação básica do Brasil. Mas deixa de ser obrigatório. À medida que compõe a base curricular, ela torna-se um componente que será, eu diria, aplicado no dia a dia das escolas do Brasil. Então, houve muito falsos debates com relação ao que seria incluído e excluído. Há uma obrigatoriedade com relação à matemática e português para os 3 anos, mas todo o conteúdo incluído dentro da base curricular, e aí eu citaria história, sociologia, filosofia, que eram matérias muito, eu digo, questionadas, e a própria educação física dentro da própria Base Nacional Comum Curricular. A base será entregue agora até o final do mês de março e você vai verificar e constatar que todos esses componentes estarão como áreas de conhecimento e área de atividades presentes na Base Nacional Comum Curricular do Ensino Médio. Ministro, eu fiquei muito impressionado, muito mal impressionado, quando no governo anterior surgiu aquela polêmica em torno da frase "nós pega os peixes". E as pessoas, em linguagem culta, vários professores disseram que o povo tem todo o direito de falar errado, porque aprende a falar errado, mas é
inteligível o que diz. Eu, particularmente, acho o seguinte, o pobre ser dispensado de falar direito, corretamente, porque é pobre e autorizado por pessoas que falam direitinho e escrevem direitinho, para mim é uma das formas mais cruéis de elitismo. É verdade. Você é pobre, não precisa aprender. Eu queria saber se isso ainda continua no MEC, se ainda há essa história de o errado é certo. De forma alguma, Augusto, a gente... E o que, que o senhor pensa disso? Eu penso exatamente como você. Eu acho que isso é um absurdo. Isso é uma afirmação de algo que pode-se dizer inaceitável do ponto de vista de educação, né? Porque todos têm o direito à educação. É lógico que a gente tem que respeitar o jeito que alguém fala, se expressa dentro de uma, vamos assim, de uma comunidade, mas ensinar o português e a norma culta é fundamental. Isso em qualquer país do mundo é praticado. Isso é um pouco de experimentalismo, né? De setores que têm uma visão onde entende que você pode oferecer educação a partir de métodos como esse que você descreveu. Então, isso foi literalmente desconsiderado na elaboração da Base Nacional Comum Curricular. Temos alguns minutos. Algumas perguntas. Pergunta rápida, ministro. Por que será que a educação não dá voto? Por quê? Porque eu acho que não há uma mobilização social relevante em torno da educação. Você verifica que parte da sociedade imagina que tão somente ter uma criança dentro da escola é o suficiente, ou ter uma merenda escolar, fardamento. Então, o padrão de exigência com relação à educação, infelizmente no Brasil, para parte significativa da sociedade, ainda é um patamar muito baixo. E enquanto, como eu disse há pouco aqui no próprio programa, o assunto da educação foi assunto dos governos e de educadores, a gente não vai conseguir produzir a revolução educacional que o Brasil precisa. A gente precisa mobilizar pessoas, interessados, empresários, sociedade como um todo, classe média sobretudo, para que a educação vire de fato um assunto nacional, de prioridade nacional. Aspectos relativos à violência que se vive hoje nas grandes e médias cidades do Brasil, precisa ter uma agenda da educação. Educação de qualidade ajuda a fazer com que o Brasil evolua em muitos aspectos e elimine muitos problemas que nós vivemos no dia a dia da nossa sociedade. Ministro, o senhor comentou, a gente está falando muito sobre esse clima político de divisão, até a questão da disciplina do golpe. Três minutos. Essa divisão, ainda. Claro. E o MEC, quando o senhor assumiu o MEC, alguns grupos se negaram a ter um diálogo, existia sempre esse conflito entre dois grupos, não é só partidário, mas pessoas que pensam diferente. O que o senhor dentro do MEC fez para atrair, e que o senhor poderia citar, para atrair pessoas que estavam reticentes, que eram oposição, mas que o senhor conseguiu trazer para perto do MEC para que as políticas educacionais de fato tenham, enfim, sejam parte delas e elas realmente deem certo? Diálogo, Paulo, diálogo, abertura. Eu sou uma pessoa muito aberta, o presidente do Conselho Nacional de Educação, Eduardo, sabe disso, todos que acessam a minha pessoa dentro do MEC têm essa compreensão sobre a minha disposição sempre de estar aberto ao contraditório. Então, eu sou muitas vezes vítima de preconceito, né? O sujeito vem do Nordeste, um pouquinho moreninho e tal, não é acadêmico, o sujeito acha que não pode oferecer uma boa contribuição. A contribuição que eu ofereço à educação é reunir pessoas qualificadas, tecnicamente bem sólidas e dar o ritmo político para que a gente possa levar adiante mudanças estruturais importantes na educação brasileira. Você conseguiu convencer grupos que não tinha diálogo e hoje tem? Consegui abrir muito diálogo. Eu tenho um relato de reitores que nunca foram recebidos por ministros anteriores e nunca tiveram tanta abertura como tiveram conosco.
Nos dois anos anteriores à minha posse como ministro da Educação, o MEC não tinha executado 100% do custeio das universidades e institutos federais. Muitos institutos e universidades tinham falta de recursos até para manutenção de serviços básicos, como vigilância, limpeza. E hoje isso não falta. Todos passaram dificuldades. Vamos não, para mais... Não na nossa gestão. Vamos para mais um rápido intervalo e voltamos já já para o quarto e último bloco da entrevista com o ministro da Educação, Mendonça Filho. Voltamos para o quarto e último bloco da entrevista com o ministro da Educação, Mendonça Filho. Natália, com você. Ministro, a minha pergunta em relação à educação do Brasil. O senhor acha que hoje ela prepara o profissional do futuro ou o profissional do passado? O que falta para a gente fazer uma grande revolução aliada à tecnologia? Gestão ou dinheiro? Eu acho, sobretudo, gestão. É, mudar o foco, né? Mais recursos sempre é bem-vindo, mas eu acho que, infelizmente, o histórico recente e dos últimos anos da educação brasileira, ele olha a formação do passado, ele não olha a formação do futuro. A gente precisa cada vez mais dedicar atenção para a formação desse profissional do futuro, numa sociedade em mudança constante, cujas ofertas de emprego, de oportunidade profissional são cada vez mais diversificadas e de tempo curto, né? As profissões estão nascendo e morrendo num prazo cada vez mais curto. Então, a gente precisa preparar o jovem para essa nova sociedade emergente. Infelizmente, o foco nosso é muito no passado e a gente precisa visualizar um futuro que é cada vez mais dinâmico e esse aspecto tem que ser muito considerado. Estamos nesse caminho. Começamos esse caminho. Não estamos ainda nesse caminho. Eu acho que a reforma do ensino médio, a introdução de políticas públicas e na própria base curricular que leve em consideração a linguagem computacional, o raciocínio lógico, cada vez mais importante e presente dentro da realidade curricular do mundo, né? A formação do jovem, ela precisa contemplar essas habilidades socioemocionais que são cada vez mais presentes na realidade da educação e necessárias. Não é só o conhecimento puro e simples, mas habilidades socioemocionais que precisam ser aprimoradas, estimuladas, para que a gente possa ter um jovem cada vez mais, eu diria, adaptado a um mundo bem dinâmico. E bastante ousado do ponto de vista de paradigmas na formação profissional. Zé Luiz, depois Eduardo. Ministro, lembrando, a Natália falou sobre curso de medicina, a Faculdade de São Leopoldo Bandic tem curso de odontologia e medicina. É, nós somos avaliados pelo MEC nos últimos 8 anos, somos o primeiro colocado no ranking de toda a área de saúde. Eu tenho um pouco de moral para falar sobre curso de medicina. Nosso curso de medicina tem 525 professores, quando outros cursos, com o mesmo número de alunos, tem 63, 64 professores. Eu entendo que existem cursos de medicina que são muito bons e cursos que não são muito bons. Né? São muito ruins. Né? Muito ruins. Eu não quis ser, não quis ser trágico aqui, eu vou deixar a tragédia para o Paulo aqui. Mas esses cursos são realmente piores. Alguns deles, inclusive, são autorizados pelos conselhos estaduais de educação e não sofrem as avaliações que nós, que pertencemos ao cenário federal, sofremos com muito gratos de sofrer, porque nos faz, assim, eu poder dizer agora que estou em primeiro lugar há 8 anos na área de saúde. Tá? Mas eles não sofrem, eles cobram, eles recebem, eles ganham da mesma forma como empresa e eles não se submetem ao MEC. Mas não são só eles, alguns que se submetem ao MEC também não são bons. O que fazer para resolver uma situação dessa na saúde? Eu acho que a gente tem que melhorar e aprimorar cada vez mais a regulação e a autorregulamentação, o controle com relação à qualidade na formação de profissionais ligados à saúde, como qualquer outra profissão. Mas saúde e formação médica, há de se ter um cuidado ainda maior. O aspecto que você considera com relação à questão das faculdades
reguladas pelos estados, isso é determinado não pelo Ministério da Educação, mas sim pela Constituição Federal. Mas é uma tragédia, né, ministro? É, mas é uma separação que nasceu da Constituição de 88 e que estabeleceu dois regimes que atuam de forma separada, aquilo que é regulado pelo governo federal, faculdades confessionais e privadas, particulares, como você bem define, e públicas, federais, e outras municipais e estaduais que são reguladas pelos conselhos estaduais de educação. Se a gente quer discutir o tema, a gente necessariamente vai precisar de uma mudança na Constituição Federal. Eduardo, depois o Paulo. Minutinho, Zé Luiz, senão não dá. Tá bom, ministro. Eduardo, depois Paulo. Vou contar uma historinha que às vezes tem coincidências, são impressionantes para lhe fazer a pergunta na sequência, né? A secretária de Diversidade do Ministério da Educação se chama Ivana Siqueira. E ela encaminhou a seu pedido para o Conselho Nacional de Educação a resolução do nome social. Exatamente no momento em que havia uma novela de alcance nacional onde uma jovem fazia transição de gênero, ela se chamava Ivana e passasse a se chamar Ivan. A Ivana Siqueira, do Ministério da Educação, encaminha a proposta de resolução do nome social para o Conselho Nacional de Educação, onde a relatoria coube ao Ivan Siqueira. É uma coincidência impressionante. Então, eu queria fazer exatamente a pergunta para o senhor, registrando isso, né? Não se esperaria, em tese, de um governo tido como um governo mais conservador, uma lógica que fosse atender uma reivindicação de algum tempo dos movimentos LGBT no país, que era a questão do uso do nome social no âmbito da escola. Isso era comum em alguns conselhos estaduais, mas não havia uma regulamentação nacional. O que levou o senhor, foi proposta do senhor, a mandar para o Conselho Nacional de Educação essa proposta? Bom, Eduardo, eu acho que, infelizmente, a gente vive hoje num antagonismo e de uma divisão que ela termina formando um certo juízo estereotipado das pessoas, né? Então, é como se, porventura, você vivesse no duelo de bem contra o mal e pessoas que são classificadas a partir da sua apreciação e da sua posição ideológica. Eu sempre fui assim, eu sempre fui uma pessoa aberta, sempre militei dentro de uma concepção de pluralidade, de respeito à diversidade e às diferenças, né? Estudei numa escola extremamente ousada à época, no Recife, a Escola Parque, que eu me orgulho disso. Minha formação sempre foi essa, a partir dos meus pais, do respeito às diferenças. E eu acho que você não pode impor a um jovem, inclusive como reza a própria, ou como estabelece a própria resolução, uma condição de ele ser motivo de bullying dentro da escola, onde ele se vê a partir de uma determinada identidade e muitas vezes ele é agredido psicologicamente, cotidianamente, por conta dessa identidade que ela não é aceita dentro da comunidade educacional. Então é uma questão de justiça, é uma questão de respeito aos direitos humanos. Eu acho que a gente não pode impor nada a todos, ou qualquer coisa a todas as pessoas dentro de uma comunidade, muito menos dentro de uma escola. Agora, ministro, a gente tem que respeitar as diferenças. Por favor, pode concluir. A gente tem que respeitar as diferenças. Pois é, eu queria repor as coisas ali nos trilhos. De onde veio essa história de que é a esquerda que trata de maneira moderna e tolerante os gays, por exemplo? Se Cuba mandou todos os gays para Miami, quando houve aquele episódio dos Marielitos, né, que eles libertaram um monte de gente, incluíram os loucos, os que tinham problemas mentais e todos os gays. Essa é uma boa reflexão e uma boa colocação, Augusto. Pois é, quer dizer, a esquerda é liberal com eles, mas como? Todo regime de esquerda tratou durissimamente os homossexuais, não é? É verdade, exatamente isso. Então, é o famoso estereótipo e aquela visão onde você atribui a outras pessoas algo que lhe convém. É aquela chancela de algo negativo. E o aspecto da colocação no início do debate do Paulo Saldanha, ele tem assim, algo muito importante que diz respeito ao debate, naquilo que pode ser expresso como o domínio de certos segmentos.
Eu acho que uma universidade, uma instituição educacional, ela tem que ser essencialmente plural, claro, respeitar as diferenças. Porque quem trata corretamente, eu acho, esses problemas todos, essas questões, não problemas, é o democrata. O democrata trata direito. E você sabe que isso incomoda muito, porque as pessoas nunca imaginam que, vamos assim, poderia partir de um ministro da educação que vem de um partido como Democratas, a aceitação e o estímulo a algo que vai na direção correta, moderna da sociedade. Eu sou uma pessoa bastante equilibrada do ponto de vista de posição. E, evidentemente, que muitas vezes eu tenho um posicionamento mais assertivo até para usar a minha posição como ministro de Estado da Educação para estimular o debate. Ministro. Sempre na direção da tolerância e do respeito. Temos 6 minutos, uma pergunta do Paulo, uma pergunta do Schneider. Nesse sentido, qual é o histórico de políticas, da agenda de direitos humanos, por exemplo, do seu partido? É essa. Se você olhar, por exemplo, a atuação do prefeito de Salvador, Assemi Neto, você vai verificar que ele é uma pessoa extremamente moderna, ousada e que promove políticas públicas de respeito aos direitos humanos. Há uma visão equivocada de certos setores da esquerda brasileira que entendem que eles monopolizam o bem e que monopolizam toda prática que diga respeito à questão dos direitos humanos. Mas qual foi, por exemplo, no Congresso, a sua agenda nesse... Paulo, minha agenda, Paulo, a vida toda. É a última pergunta. A minha agenda, responde, a vida toda. Fui o primeiro governador de Estado, do meu estado, Pernambuco, que foi para um debate numa boate LGBTI, por exemplo. Pouca gente sabe disso, porque outros, até então, sequer entravam. Então, eu não tenho medo do debate, Paulo. Eu não tenho medo de debater temas que muitas vezes possam parecer polêmicos. E eu ajo na direção da tolerância e do respeito. E é isso que eu estimulo muitas vezes até para que alguns setores das universidades brasileiras não entendam que a universidade pertence ao PSOL, ao PCdoB, ao PT. A universidade tem que ser plural, não pode ser fonte de um domínio específico de uma corrente política, como alguns entendem. Schneider. Isso, voltando à questão do financiamento, o Brasil é um país ainda muito desigual, né? Regionalmente desigual, né? É possível a gente pensar num novo desenho do Fundeb que trabalhe essas questões e redistribua melhor os recursos entre os entes federados? É possível e é necessário, né? Eu acho que a discussão ela tem que levar em consideração a questão da qualidade, da boa aplicação dos recursos públicos e dessas diferenças que são latentes. Numa realidade onde você tem regiões mais desenvolvidas, como é o caso aqui da cidade onde você é secretário de Educação, e outras regiões menos desenvolvidas. Agora, há de se colocar claramente que, por exemplo, o estado do Ceará, só para puxar a sardinha para um estado do Nordeste do Brasil, tem exemplos notáveis na área da educação e da alfabetização, da educação fundamental, por exemplo. Sobral é um exemplo. Nós concedemos recentemente, semana passada, a medalha do mérito educacional, a medalha do mérito educativo ao governador Camilo Santana do estado do Ceará. Por quê? Pela ação do estado do Ceará na educação fundamental e na alfabetização. E aquilo é uma política de governo que vem de diversos governos com apoio mútuo e a cooperação entre estados e municípios, o que mostra claramente que política pública ela não pode ser apropriada e de domínio específico de um partido político. A gente tem que ter uma visão cada vez mais plural da área educacional. Ministro, para encerrarmos o programa, existem experiências educacionais muito bem-sucedidas em vários países do mundo. Nenhum deles pode ser modelo, não para aplicação mecânica, pega o sistema, põe aqui, mas nenhum deles pode servir de modelo para o Brasil. Se existe algum país assim, qual é? Eu acho que vários países, né? Você tem exemplos na Ásia, Coreia, Singapura. Você tem exemplos na Europa com grande êxito. O nosso irmão Portugal conseguiu agora promover uma mudança no sistema
universitário recentemente muito positivo e na educação básica formidável. Inclusive, estou programando uma visita, mesmo que seja depois que deixar o Ministério da Educação, para conhecer as mudanças promovidas em Portugal, que tem, inclusive, sido um país que tem crescido em termos de desempenho na avaliação do PISA. Então, eu acho que a gente tem que colher um pouco de experiência de cada um dos países. A Europa também, no caso da Alemanha, tem uma experiência exitosa também na área de educação técnica e formação profissional. O Brasil tem pouca oferta de educação profissional. Apenas 8% das matrículas do ensino médio são concomitante com cursos profissionalizantes, diferentemente da média da Europa, que é superior a 40%. E eu acho que isso gera mais empregabilidade, melhora a renda das pessoas. A gente não pode ficar uma visão apenas de que o curso superior é a única solução para que você possa promover oportunidade para os jovens. E isso, tudo isso tem que ser levado em consideração. Para mim, não tem, tem modelos, evidentemente, extraordinários, como a Finlândia, que é um país pequeno, que é talvez um dos melhores exemplos na área da educação do mundo, mas a gente não pode ficar apenas restrito a um modelo específico. A gente tem que colher informações. Ideias de vários modelos. Exatamente. E buscar essa mobilização social. Eu acho, eu insisto muito nisso, Augusto, porque eu entendo que quanto mais houver uma mobilização das pessoas em torno da área da educação... Tem havido isso? Tem havido. Crescido. Eu acho que uma das evoluções mais importantes que nós vivenciamos nos últimos anos, de respeito, por exemplo, ao engajamento de empresas, institutos criados por empresas, personalidades até internacionalmente conhecidas, como Jorge Paulo Lehmann, que muito discretamente atua ele próprio, mas que tem fundação envolvida e diretamente mobilizada, o Todos pela Educação, que é um movimento que nasceu de empresários e de educadores que se integraram na defesa de uma boa educação. A Luísa Trajano recentemente me ligou dizendo que quer construir uma mobilização nacional para que em 10 anos o Brasil produza uma diferença considerável na área da educação. Então, eu acho que esse é o debate que o Brasil precisa, mobilizar todos que têm consciência, vontade, desprovido dessas paixões partidárias e ideológicas, para que a gente possa focar a educação, que transforma e que gera, naturalmente, oportunidade e equidade para as crianças e jovens que são o futuro do Brasil. Infelizmente, o nosso tempo acabou. Eu agradeço a participação do Paulo Saldanha, do Alexandre Schneider, da Natália Cuminali, do Eduardo Deschamps, do José Luiz Sintra Junqueira e do nosso cartunista Paulo Caruso. Agradeço a você que nos acompanhou até agora e especialmente ao ministro Mendonça Filho. Ministro, obrigado. Muito obrigado por mais essa entrevista. Pudemos tratar de assuntos importantíssimos, aí, sobretudo os ligados à educação. E que só volte, então, qualquer dia, para completar o trabalho no Ministério da Educação. Obrigado, Augusto. Um abraço para você e obrigado pela oportunidade. Boa noite, boa semana a todos e até a próxima segunda.